Welcome and enjoy yourself. Tá bom. Para aí, para. Não é preciso nada. Se é demais, vira. Você não quer? Não, aqui não, pera. Para, seco. Thank you.
Olha que eu fiz o meu left. Este passeio. Este passeio. Finalmente estamos a... Thank you.
Tu este carro está parado nas retas, caralho. Já está nas garagens. Tira, vai, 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 vai. Tira, tira. Vai, vai. Vai para a frente. Mete aí, mete aí. Thank you.
Aí, direita, direita.